Entendeu? Mas eu tenho que comprar, porque quando eu 3 anos, eu tirar o menino lá. Não quero deixar ele lá. É muito rápido, né? Eu quero deixar, quero ganhar, deixar ele tudo isso. As pessoas estão começando ainda com água. Eu só estava vai lá, vai lá, vai depois, Meu irmão até vai o meu menino, ele tinha de jeito que me enterraram lá com a minha mãe, enterraram